Gurizada, o cardápio de hoje é arroz com ovo. Ontem foi ovo com arroz. Nada de suco, tá bom, gente? Ó, isso é água. E lá, ó, o trem. Trem bombando ali, ó. Chique. Bom, gurizada, vou mostrar o trem pra vocês como é que tá aqui, andando, né? Estamos chegando já na finaleira desta lareira com lenheiro. Olha aqui que chique esse trem aqui. Iniciando então a colocação dos refratários. O pessoal acha que é fácil, mas não é não, gurizada. Refratário é uma das coisas mais difíceis de se fazer numa lareira. Olha aqui, ó. Isso aqui vai um dia de trabalho para fazer esse trem ficar top, tá bom, gurizada? Tem que ficar top das galáxias. Não adianta fazer porcaria. Você tem que ser todo padronizado, tanto na vertical quanto na horizontal. Não adianta fazer de qualquer jeito, porque senão o trem realmente não anda, né? Quando você olha uma lareira, a primeira coisa que você olha, o que que é? A parte de dentro da boca, né? Então tem gente que capricha até na frente, na estrutura dela, mas realmente quando chega ali, ó, na boca, o pessoal peca muito, porque faz de qualquer jeito. Não pode ser, gurizada. Sempre utilizando 2 baldes de argamassa para colocação. E aqui, ó, um terceiro para você fazer já a limpeza. Então, tem que ser top mesmo. Não adianta você fazer esse trem em meia boca, porque senão você acaba estragando aí todo o trabalho. Bom, meu amigo, pense nisso. Quem não tem paciência para fazer esses trem realmente não faz. 54981502429, esse é o telefone do Marca do Sul, para todo o Brasil, tá bom, gurizada? Um abraço para vocês, então, ó, em nome do Marca do Sul.